been seeking silver linings, feeling incomplete. Singing, oh, I wish it didn't taste so bittersweet. Eu, Larissa, seu chacal, Fernandes Félix João, conservadora, declaro Paulo Domingos Joaquim e Irsa Vanina dos Santos Carvalho unidos pelo casamento. Uma sala de palmas. Sem palavra, portanto, este dia como hoje, eu, Paulo Domingos Joaquim, entendi como, e também puder dar como médico, é só feita a transcrição à minha mulher. Esperamos que tudo em nossa vida se vá bem. Thank you.
Cadê as amigas da noiva? Que te manda vir pra churro. Olha a hora. E hoje mesmo vou dançar até de manhã. O casal está por meu e. Oh, my God, I'm going to go to the hospital.